de amor e nunca vai me abandonar. Não vem dizer que tudo acabou. Eu apenas fui pra você um jogo de azar. Os beijos que você me deu eram tão verdadeiros. Pra que disfarçar se o amor tá presente no seu olhar? Por que fazer jogo e lutar contra os seus sentimentos? Se o meu coração tá mandando você se entregar, me deixa o amor treinar que você vai ficar voando solta pelo ar. E quando eu te abraçar e você me beijar, eterno esse amor será. E nunca mais vai me deixar. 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 Oi, gente. Bom, não tenho muito o que falar sobre o Show Mix, porque tudo já foi dito. Mas nós estamos chegando no final do ano e eu quero parabenizar essa galera por esse ano encantador que vocês fizeram com a televisão brasileira, pelo sucesso, pelo passo que vocês deram em rede nacional. Isso prova que o caminho está correto, que vocês são profissionais. E eu fico muito feliz de estar sempre aqui com vocês, falando alguma coisa sobre essa equipe bacana. Um beijo bem grande e um fim de ano super legal e um ano novo maravilhoso.